Bom dia, trailerados! Hoje é dia de deslocamento. Vamos sair aqui desse paraíso, desse lugar maravilhoso, que é o Camp da Picareta, na Serra da Canastra. Vamos embora para Tiradentes, a puxada hoje vai ser boa. Todo mundo aqui terminando de recolher tudo. Olha lá. Corre. Resolveu escovar o dente na hora de ir embora. Impressionante. Faz que nem eu, nem escova. Bora, galera. Demos uma paradinha pra juntar todo mundo. O povo só na resenha. Só no quase. Putz, que não rende a viagem, cara. Muito divertido. Pausa para o xixi, que é de lei, né? Mulherada ali só no xixi. E aí depois é resenha, xixi e resenha. Isso que não rende. Falar pra você, viu? Essa mulherada minge e fala, mas... Bolachinha? Bolachinha, bota na lente aqui, bota na lente aqui. Parada básica no posto. Quantos trailers, né? Para abastecer e para fazer uma refeição ligeira. Aí a galera toda. E agora vambora para Tiradentes. Tiradentes nos espera. A Serra das Gerais. Estamos aqui na Fernão Dias, um trechinho bem rápido, e já vamos sair em direção a São João del Queijo. Digo, São João del Rei. Bora! Chegaram! Campo Tiradentes, com a tropa, 4h20, saímos, que hora, 9 e pouco. Não, saímos 8h10. 8h10. Aqui, fica de olho, escuta. Se vem o trem. Alô? Indicado pra lá? Pode parando aqui na frente do chafariz. É, tá. O pessoal tá lá. Mas as vagas. Bem em frente mesmo, ali pra gente fazer um check-in depois eu vou te ajudar. Ah, não, as vagas então, isso que eu ia falar, as vagas são pra lá. Sim, são essas vagas. Então, pessoal, estamos aqui no Campo Tiradentes. Quem eu encontro aqui? Encontrei o Joel, que tá aqui, ó. Dos tempos do Cruzeiro Costa Leste, 2010, subimos a costa brasileira até a Bahia, fazendo aquela farra.
Hoje encontrei ele ali com a família ali, ó. Bom, você tem um cabelo bonito, depois eu quero mostrar tá aí, um produto bom pra cabelo. Os filhos. Mostra lá pra gente o... Vamos lá, tá bagunçado, acordamos agora, né? Mas é isso aí. Qual que é a história? Você estava contando sempre? É, não, eu ia fazer um camper. Daí eu assistindo o teu vídeo, eu vi, ó, eu quero a mobilidade que um trailer pode dar. Mas eu queria também um trailer que fosse pequenininho, que pudesse andar mais na estrada, enfim, né? Eu desenhei ele e mandei uma fábrica para fazerem. É, olha só. Ele tem, você sabe mais ou menos a medida? Puxa vida, assim de cabeça eu não sei não, mas ele é bem curtinho. Né? Eu fiz de forma que coubesse uma dinette ali dentro, né? E ao mesmo tempo uma cozinha que pudesse ser acessada por dentro e por fora. Ah, ela tem tipo um balcão aqui. É, o balcão, a geladeira vai, corre lá pra dentro e corre aqui pra fora. Dá, né, pra abrir um boteco nas horas vagas. Dá pra vender caipirinha. Olha que legal, uma solução bem legal. Tem o teto pop-up ali, né? É, exatamente. Ele dá uma subida pra quem é baixinho aí, né? É. Aqui tem uma barraquinha de apoio. North Face também não é fraco, né? North Face não é fraco, né? É uma bela barraca, né? Pra quem conhece, isso aí vai pro Himalaia. Pois é. E aqui por dentro, você pode tomar café na cama, na verdade, né? É, tá bagunçado, né? É, normal, né? Normal. É, basicamente a cama é uma facilidade. Não, mas ela é grande, né? Porque abre o teto, fica bem grande. É, ali é uma dinette, né? Aqui, né? É, dá pra fazer refeição da noite aí dentro, quando tá chovendo, tá, assim. Bem legal, bem legal. É isso aí. Então, você vê, basta vontade, né? Dá pra socar no carro até, e Fiat 147 eu já vi gente viajando. Então, viaje! Então, pessoal, chegamos ontem aqui no camping Tiradentes, nem gravei nada porque a gente tava cansado, foram mais de 8 horas de estrada e chegamos, nos instalamos, aí já sentamos numa roda de violão, uma cachaçaiada aí para dar uma relaxada, baixar a adrenalina e estamos aqui, a galera toda lá. Ei, visão bonita, hein? Olha lá, Clube Irmãos da Estrada na vibe da viagem. O camping aqui é muito charmoso, muito bonito. Ele fica na beira da estrada da Maria Fumaça. Hoje é segunda-feira, não tem, acho que não tem a Maria Fumaça, infelizmente. Mas ela passa na porta do camping, ó. Tá vendo ali, ó? A plaquinha do trem, Pariol Escute. É um lugar muito bom. Tiradentes é muito charmoso, né? Se você não conhece Tiradentes, vale a pena. Uma cidade ímpar. Parece como se fosse, sei lá, Paraty, só que longe do mar. Paraty das montanhas. Ou Paraty é Tiradentes na beira do mar. É tudo a mesma colonização, né? Caminho do Ouro, caminho Estrada Real. São parentes. Aqui tem uma área pro lado de cá. Aqui tem a galera toda do clube, pro lado de cá. O camping tem uma piscina aqui. Essa época não rola porque tá gelado, né? Mas uma área muito bonita, muito gostosa. Passa um rio lá no fundo, bem charmoso, bem legal. Aqui pro lado tem a área de barracas, tem lava-prato ali. Tem umas áreas meio comunitárias, tem uns banheiros ali. É grande o camping, viu? Bem grande. Aí tem um roda quadrada para aluguel. Se quiser uma experiência de trailer num local charmoso de Tiradentes, aqui no camping tem. Aqui os banheiros. Vou mostrar, nem entrei, vou mostrar em primeira mão como é que é, como está no estado. Se tiver algum homem pelado, a gente corta. Não. É isso, básico, limpinho. Tá funcionando. É isso aí. Vamos dar mais um rolê aqui nos cantinhos do camping. Yeah.
Então aqui estava assuntando aqui com o Luiz Antônio, que é o pai. É o pai do campo. Aqui o rio que passa atrás da propriedade. Aqui é a casa deles, no fundo do camping. Muito simpático, muito bonito. Lugarzinho bem agradável. Então é isso. Esse é o camping Tiradentes. E hoje nós vamos fazer o passeio lá para cachaçaria, conforme eu acho que eu já falei, né? Juntar a galera, hoje é um dia mais tranquilo, mais de preguiça, muito sem, meio sem horário. Vamos tentar juntar o povo aí. Mulherada se juntou para fazer pão de queijo, fazer bolo, já dispersou o bagulho, já tá difícil. Mas é importante é isso, o pessoal fica à vontade, tá todo mundo curtindo, vai ter tempo para fazer o passeio programado, tem tempo para sentar e papiar. E é isso aí. William e a Elisa são mineiros e eles resolveram fazer lá um pão de queijo e a Elisa aproveitou para dar uma aula para a mulherada lá como é que é o verdadeiro pão de queijo, a receita e as proporções, qual tipo de polvilho. Então estamos saindo agora do camping Tiradentes em direção a Coronel Xavier Chaves, que é uma cidadezinha onde fica a cachaçaria século XVIII. E eu não vou falar nada, vocês vão ver lá. Vão ter a surpresa de acompanhar o vídeo e ver. E estamos aqui na companhia do casal William e Elisa. A Elisa ficou devendo a história do pão de queijo, lá o workshop do pão de queijo. A gente vai ter o pão de queijo. Ficou devendo. Só falou, mas vamos ver, vamos conferir. Senão eu vou destituir o título de fã número um. O William ganhou o título de, depois de passar por uma prova oral, no bom sentido. Ele ganhou o título, fiz um teste, porque ele conhece todos os episódios do Treinando Por Aí. Aí eu fiz um teste, escolhi um episódio aleatoriamente, tirei, pincei assim, falei, e esse cara? Ele deu a letra certinho. Então ele foi eleito, ganhou a caneca, troféu de fã número um do Clube Irmãos da Estrada. Mas tem que se comportar, senão destitui. Vambora. Cachorro que não morde. Pimenta que não arde, cachaça que não é forte não resolve, né?